Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Então, hoje nós estamos aqui num sábado de manhã, um sábado de sol, tá bem gostoso agora, porque de manhã tava muito frio. Eu até tinha me preparado para sair dar uma corrida, mas não deu coragem, tava muito frio mesmo. Agora já tá em volta aí de 10h30 da manhã, então já tem um solzinho. Vou virar aqui para vocês verem fora. Aqui a bagunça, gente, da nossa obra. A gente vai gravar esse vídeo aqui hoje porque tem mais espaço. E então, já que eu não corri, eu queria falar um pouquinho para vocês sobre a minha rotina de exercício. Antes de começar essa loucura toda da pandemia, eu estava fazendo academia. Na verdade, eu faço academia desde 2014, 2014, 2015, acho que 2014. E devido a essa situação toda, eu não tenho conseguido ir para academia e corrido também na rua tá complicado, porque a gente tem que usar máscara e eu não me adaptei ainda a usar máscara para correr. E então eu estou fazendo meus exercícios físicos em casa, tenho assistido bastante vídeos no YouTube, algumas aulas de Strong by Zumba que tem, uns canais aí que são bem bacanas. A Julinha aqui, ela sempre me acompanha nos vídeos, e hoje ela e o mano dela, aqui o meu outro filho, eles resolveram me acompanhar aí nesse desafio, se exercitar um pouquinho, porque a gente está muito em casa, né? Então é bom a gente também cuidar da saúde. Não reparem na cara, porque, né, tá do jeito que eu acordei, só pentei o cabelo e dei uma troquei de roupa aqui pra gente fazer os exercícios. Então, eu vou gravar um pouquinho, né, desse nosso treino para vocês. Espero que vocês gostem. Então, vamos lá, nos acompanhem durante o vídeo. Yeah.
Vai cortar coisa boa. Vai. Olha do outro lado. Mesma coisa. Puxa, corta. Vai, puxa, corta. Agora pulando. Eu já tava pulando. Eu fico muito rápido no caminho. Só quero mais.
costinha. E agora? O lugar recupera para aguentar a próxima parte. Tá, agora. Continua se mexendo, ó. Oh.
Como foi o treininho? Foi difícil. Bem difícil, Júlio.